E finalmente, depois de 10 longos jogos, quase dois meses né, 50 dias o Fortaleza volta a vencer. Vence o Bragantino fora de casa e o alívio toma conta. Fortaleza assegura matematicamente sua permanência na Série A de 2024. Fortaleza vai para o seu sexto ano seguido de Campeonato Brasileiro da Série A. Sexto ano seguido de elite. Inédito para clubes nordestinos. Nenhum clube nordestino passou seis anos seguidos na Série A. O 8C virou 6A. Inclusive, comenta isso, tá? Comenta 6A, que é o que a gente tem agora. Não é um ano perfeito, é um ano que tem muita coisa a ser lamentada. Eu não mudo uma vírgula do meu discurso de que a gente tem que passar por uma boa reformulação para 2024. Ao mesmo tempo, a gente não pode deixar de viver essa vitória, ainda mais depois de 10 jogos, deixar de viver essa permanência que é importante demais. O Fortaleza mais forte de todos os tempos, que eu vi, o melhor Fortaleza em campo, foi o Fortaleza 2023. Permanecendo na Série A, a gente pode ter essa perspectiva para 2024 e assim sucessivamente. Se a gente quer se tornar de fato um clube de outro escalão ficar na série A é o caminho, por décadas. É bom nunca mais cair. Passo a passo e muito alívio, cara, muito alívio. Ontem eu tinha falado para vocês, eu sou muito sincero com vocês. Desde segunda-feira na minha cabeça a gente ia vencer esse jogo. Foi um jogo difícil, um jogo 2 a 1 um, que até o finalzinho corria o risco de empatar, mesmo com Fortaleza estando com dois jogadores a mais. Não, meu irmão, o que menos importava é como seria essa partida. Pouco importava. A gente precisava ganhar, porque mentalmente a gente e os jogadores estavam completamente esgotados. Que essa vitória sirva de combustível para os dois próximos jogos. Fortaleza e Goiás domingo na Arena Castelão. Bora encher o Castelão? Bora colocar mais de 50 mil tricolores na Arena? Um jogo para fechar a temporada. Um jogo para terminar o ano bem. A gente, torcedor de Fortaleza, não merecia esse final de temporada tão melancólico. A gente precisa terminar o ano bem. E esse jogo contra o Goiás pode ser isso, tá? Eu trago aqui tabela probabilidades, tudo isso e muito mais. Depois de muito alívio de 6A, tá? 6A, sexto ano de série A. Enquanto isso? Tem gente que quis vai ficar com a gente nesse último mês terminando em 11º lugar da série B. Aí, meu compadre. Aí é loucura. Chega deixando a tua curtida, teu like, teu joinha para fortalecer o trabalho, que é super importante. Deixa teu likezão, comenta 6A e bora pro vídeo. Tá na tela tabela, tabela de uma rodada perfeita, perfeita pro Fortaleza. Por que perfeita? Assim, se só tivesse acontecido nossa vitória, já seria perfeito, né? Porque estava precisando demais dela. Mas quem tá abaixo da gente? Cruzeiro empatou em casa num jogo que a CBF colocou público para eles de novo, pô, marmelada da, enfim, não quero nem esse assunto, mas Cruzeiro só empatou. O Santos perdeu em casa, o Vasco perdeu em casa, o Bahia perdeu em casa. Bahia, 41 pontos, não consegue mais ultrapassar o Fortaleza. O Vasco, 42, para ultrapassar o Fortaleza, precisa tirar muitos saldos de gols. Isso contando que o Fortaleza vai perder os dois jogos. O Santos ainda consegue ultrapassar. Por isso, estamos garantidos já na Série A, sem nenhuma chance mais de rebaixamento. Deixa eu colocar aqui. Cadê a gente, hein? Cadê a gente? Ô, oh, coisa boa. 0% de chance de rebaixamento. Zero. Zerados, zerados. Queria tanto ver isso aí, meu irmão. E já pensando em Sula, no Fortaleza aparece aí com 99,47%. Né? Virtualmente aí classificado para uma Copa Sul-Americana. Pode classificar até com essa pontuação mesmo, mas a gente precisa desse desse abraço final, torcida e time. Domingo Fortaleza enfrenta o Goiás na Arena Castelão. Ingressos já estão à venda, check-ins já estão disponíveis. E cara, era um ano um ano que a gente chega no final de Sula, um ano que a gente conquista o penta o campeonato cearense, um ano que a gente garante mais uma participação de Série A. A gente tem que terminar esse ano bem. A gente tem que terminar esse ano vencendo. A gente tem que terminar esse ano com a torcida em sinergia com esse time. Tenho muitas críticas a fazer, cara. O jogo foi muito mais é... complicado do que a gente gostaria. Teve o lance lá do Pedro Augusto, né, cara? Que a ah, Maria, espero que o vovô não invente colocar ele no Castelão, acho que não entra mais, mas também não invente colocar ele lá no, na Vila Belmiro contra o Santos. Porque eu vou deixar aqui o Anderson Azevedo falar por mim, que é melhor, né? Que tava 2 a 1 um Fortaleza. Era pra matar. Não. Lá vem Fortaleza, Ai. não marcou. Pedro Augusto é pra matar o jogo ao Pedro Augusto. O que, que é isso? Homem. O que, que é isso? Homem vai se lascar. Ele perde um gol incrível. Vai pra baixa da... Isso é, é uma ruindade, rapaz. Uma praga dessa que não faz um pênalti daquele. É o gol que se perdeu Incrível o gol que perde Pedro Augusto. Ele, Thiago Galhardo. Loucura, né? O Pedro Augusto perdeu um gol e aí já me remete a, a final da Sula. Ele que bateu de canhota aquele pênalti decisivo. E agora chuta de direita. Enfim. Muita coisa precisa ser mudada para 2024. Muita coisa precisa ser mudada. Pedro Augusto é uma delas. Mas deixa eu me ater aqui as coisas boas. Galhardo deu mais uma assistência. Caleb deu mais uma assistência. Caleb fez mais um gol. Que bola tá jogando o Caleb, né cara? Que bola tá jogando o Caleb, jogando muita bola e o Pikachu também fez gol. Mas o Caleb aí vem sendo o cara do Fortaleza nessas últimas rodadas, né velho? Nos últimos três jogos o Caleb fez dois gols e deu três assistências. São cinco participações diretas de gol nos últimos três jogos. O Caleb mesmo numa temporada com muitas lesões, né? Ele faz o gol do penta, chega a seis gols. E oito assistências com a camisa do Fortaleza, melhor temporada da curta carreira dele, né? Ele que tem apenas 23 anos, joga muita bola, vai nos ajudar muito em 2024. Para 2024, muita coisa precisa ser mudada, é um fato. Mas muita coisa eu tenho esperança. Tenho esperança no Caleb, tenho esperança no Matilka, que nem tá entrando e quando tá entrando, tá entrando muito mal. Tenho esperança e diversos outros jogadores. Mas é isso, um vídeo mais para passar esse alívio para vocês. Domingo tem Lion e se embora e juntos, juntos, nós, é nós, é nós, tranquilo, clica no vídeo, segue assistindo o BL, um abraço a todos, até a próxima aí, ufa, chegou até o final desse vídeo, comenta, ufa, só isso, só quem chegou até o final vai entender, valeu.